Aí, pessoal, a chuva tá chegando, viu? Porque agora tá à noite, gente. Talvez não dê pra identificar direito, não. Mas olha aí, ó. Ah, aqui escurece rapidinho, tá? O vento da chuva. Aqui dá a impressão que tá pouquinho a chuva, né? Mas tá chovendo bem, pessoal. Bem ali, ó. E muito vento, viu? Muito vento mesmo. Ó, ali também. A imagem não vai sair muito boa, não. Por causa do vento, por causa que já tá à noite já, né? Olha naquela região ali, ó. Aqui fica capoeira, já tá chovendo bem. Ali é a BR, ali, pessoal. Não, eu tava apontando com o dedo, tem aquela luzinha vermelha. É a BR. E mais na frente é capoeiras, viu? Olha aí, ó. Coisa linda, viu? Olha só aqui, ó. Show, viu? Eu já tô registrando aqui porque Deus quiser vai chover, viu? E a bezerrada tá aqui, ó. Tá aqui tudo fogoso aqui. Tava dando umas pinotas aí, dando umas carreiras. Ó, pessoal, tá começando a chegar aqui os pinguinhos de chuva aqui, ó. Em Caetés, né? Tá chovendo muito já. Eu vou deixar vocês aí com um videozinho aí também mostrando. Aqui já tá a noite bem escuro. É, geralmente dá pra ver bem o quilário de Caetés. Meu giro do poste tá aqui. Só que tá chovendo muito lá. Não dá pra ver mais nada não. E ela tá chegando aqui, viu? Olha aí a noite aqui, como que é, gente. Pra vocês verem aí, ó. Tem bastante casa, é bem iluminado aqui, ó. É show ali, ó. Aí, irmão, muita chuva aqui, os Caetés. Chuva demais, graças a Deus, galerinha. Chegou pra nós também, viu? Trovoada grande mesmo. Nordestino é assim, viu? É difícil na casa do nordestino não ter uma bica, viu, aí? Quem não sabe o que é a bica, né? Está aqui, pessoal, que quando a água do telhado vem e desce, né? Cai ali dentro e desce pelo cano. E aí pra cisterna, que é o reservatório de água. Tá certo? Só que tá começando a chegar com um pouco de vento aqui. A chuva, viu? Vou tá chegando com o ventinho aqui. É show, papai! É isso aí, galera. E ali é o quilário da cidade de Garanhuns, pessoal, viu? Aí, ó. Muito bonito aí. Olha, pessoal, a chuva tá chegando aqui com vento, hein? Não sei se dá pra vocês verem ali, ó. Não dá não pra ver não, o pé de goiaba ali, ó, como tá balançando ali, ó. Muito vento. Olha a lona aqui da silagem aqui, ó. Como tá balançando forte. Olha ali, ó. Muito vento, viu? Muito vento mesmo. Faz medo, né? Eu tenho medo ali da cocheira voar, tem ali. Que. Ó, tá dando até relâmpago. Pessoal, porque. Tem brasilito, né? Por mais que você bota coisa pra sustentar a gente, mas é perigoso. Ah, aqui, ó. Agradecer a Deus, né? Isso é o presente de Natal que Deus está proporcionando pra gente, pessoal. Isso é maravilhoso. Olha, pessoal, a chuva chegou, viu? Chegou com força, hein? Porque tá de noite, não dá nem pra ver aqui a água. Aí, ó. Descendo na. A goteirazinha ali, caindo ali, ó.
E o vento continua, viu? Não sei se dá pra você escutar, eu vou botar aqui. Eu tô encostado aqui na parede aqui. Eu vou botar aqui pra vocês escutar, né? O barulho do vento. Tá vendo aí? Muito, muito vento mesmo. Porque tá de noite. Mas quando for amanhã, eu vou continuar o vídeo. Amanhecer o dia aqui, eu vou mostrar pra vocês como é que tá aqui, né? Como é, é gostoso demais, pessoal. Amanhecer o dia. Amanhecer o dia, pessoal. Depois de uma trovoada à noite. Choveu de noite, deu aquela trovoada. Ó, relâmpago. Deu aquela trovoada. De noite você vai acordar. Tudo bem, show aí, tudo bonito. É maravilhoso. Com aquele. É diferente. Olha as enxurradas já. Viu? Espetacular, né? Olha aqui como é. Tá escuro, ó, pro lado de Garanhuns. Ó. Não tem mais o que lá, tá vendo? De Garanhuns. Cai no água pra lá. Ó, pessoal, é porque agora tá de noite, né? Olha ali, ó. Bocado de canto, tá dando um trovão. Olha ali a marca da enxurrada ali, ó. Vocês podem ver, tem a poça d'água aqui, ó. Ali. Ela tá chegando agora, dá uma afinadazinha mais e aquela chuva continuada, né? Olha. Tá engrossando, viu? Oh, benção de Deus, viu? Tem um tambor ali deve estar na bica. Não dá pra ver não, mas eu vou mostrar só a escuridão aqui, pessoal. Detrás tem um tambor. Ele já tá cheio já. Olha a água vindo dele aqui, ó. Tem um enxurradozinho que tá descendo ali, ó. Tá vindo dele já. Ali. Pessoal, tá chovendo muito, viu? Agora Garanhuns, a chuva tá passando. Tá chovendo mais pro lado de Garanhuns. Queria captar os trovão, mas tá dando pra captar não, viu? Aí, pessoal, muito trovão, viu? Muito relâmpago, viu? Ó, pessoal, tinha parado a chuva, mas agora já são 9h40 da noite e voltou a chover agora, nesse exato momento, viu? Essa vai ser a segunda trovoadazinha, viu? Ligadinha, por isso que é bom uma cobertazinha ali, ó. Ela, Garanhuns fica pra cá, pessoal. Agora ela tá vindo de Garanhuns pra cá, voltando, viu? A chuva aqui foi tão forte, pessoal, aqui que o tambor d'água ali, o tambor d'água encheu e furou o tambor. Acho que foi alguma coisa que caiu dentro do tambor, sei que furou o tambor e tava vazando. E o brasileiro é desse jeito, né? O que acontece? Peguei um pedaço de sabão, tapei, pessoal, o buraco lá do tambor lá e deu certo, viu? Amanhã bem cedo eu vou mostrar pra vocês. Olha aí, ó. Olha só a água do tambor ali, ó. Que tá descendo ali, ó. O tambor tá cheio. Ou ele já estourou o resto. Mas amanhã nós vê. Olha aí, ó. Mais uma travoada, graças a Deus. Olha aí, pessoal. Agora dá pra ver direitinho, ó. A chuva caindo. Olha as rodas da biqueira. E sem sombra de dúvida, viu? Mãe é mãe, né? Que nem vocês sabem. Quando ela vê que o tambor tá furado, que foi ela que deu, ela vai ficar braba. E eu vou só dar risada, né? Fazer o quê? Água, viu? Tô vendo bem. Oh,
beleza. Fechou? Já dá pra plantar milho agora, pessoal, agora. Com essa trovoada agora, quando for amanhã, pode botar o extrator pra trabalhar na terra, quem quiser plantar milho, viu? Dominar aqui na minha região. Muita chuva, gente. Muita chuva, graças a Deus, viu? Olha só, eu fico que nem uma nevezinha, ó. Aí pessoal, bom dia a todos vocês. Antes só vocês, pessoal, que se o carro tá botando virado, olha aí, ó. Pois foi verdade, antes não é brincadeira, mas foi verdade mesmo aí, ó. E aqui é o pedaço de sabão ali, ó, que tambor, que eu coloquei ali, ó, pra tapar o tambor.